requalificar os espaços de terminal de ônibus da cidade de Campinas. Um exemplo foi o que aconteceu no Terminal Central, e depois de 52 anos, pessoal, 52 anos, os usuários de ônibus lá do Terminal Mercado vão ter a plataforma coberta, vão poder esperar o ônibus sem tomar chuva, depois de 52 anos. Então, todo aquele espaço vai ser requalificado. E por que não requalificar o entorno? Então, no nosso papel aqui, prefeito, como INDEC, nós temos uma responsabilidade com o pedestre. Então, o que nós decidimos em conjunto? Nós temos um problema ali de drenagem em volta, né, na Ernesto Cuma, na Álvares Machado e também na Bernardino de Campos. Então, nós vamos colocar uma capa de asfalto, um pedaço da via, e vamos colocar tachão e vamos fazer uma calçada sem prejudicar a drenagem, para que o pedestre também possa ter tranquilidade ali no entorno de vocês, para que possa andar com tranquilidade e fazer as suas compras. Então isso vai melhorar muito a acessibilidade ali no entorno do Terminal Mercado.